Prepare-se para sentir a energia que só os gigantes podem te proporcionar. O chão vai tremer novamente. Está chegando o quarto encontro de gigantes. Sábado, 28 de dezembro, às 19 horas, no Nordeste Clube, em Barreiro dos Doucas, Anísio de Abreu. Nós vai descer, vai descer. Os gigantes já confirmaram presença. Paredão Estressado, Paredão RM e Discoteca Alto Astral. Se tiver limpinha, raspadinha, cheirosinha, se tiver... E no comando da vibe tem ele, DJ Hernandes, tocando só as melhores. Ingressos apenas R$10. Dia 28 de dezembro é dia de sentir a emoção no volume máximo. Apoio Mercadinho São Jorge e Holanda Som e Películas. Quarto encontro de gigantes em Barreiro dos Doucas. Realização: Grupo RM Eventos.